Fala rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Família FC, rapaziada. Estamos aqui para gravar tipo, segundo vídeo aqui, só que reagindo aos tombos de bike. Tipo, a gente acabou de gravar aqui, rapaziada, o vídeo reagindo aos... Tente não rir. Vídeo engraçado, reagindo aos vídeos engraçados. Agora a gente vai estar fazendo aqui, reagindo aos tombos de bike, rapaziada, beleza? A gente já resolveu gravar tudo em sequência, porque tipo, é um domingo, tá ligado? E tipo, não tem nada pra fazer mesmo, já vamos gravar aqui, beleza? Então, rapaziada, bora aqui assistir os tombos de bike e, tipo, reagir, tá ligado? Tipo, ver a nossa reação a pessoa caindo de bike, tá ligado? Então, rapaziada, se você estiver gostando desse tipo de vídeo, já sabe, vai deixando muito seu like aqui. Nesse vídeo eu não vou pôr a meta de likes, não, mas tem que bater em mais que 12 likes, tá ligado? Mais que 20, na verdade. Se for, sei lá, nesse vídeo não vai ter meta de like, não, beleza, rapaziada? Só quero que vocês comentem aqui o que vocês estão achando dos vídeos, tá ligado? Desse tipo de vídeo que a gente tá fazendo. Então, bora arrebentar o dedo no like aqui, ó. Mete o dedo no like, explode o dedo no like aí, que não adianta nada a gente trazer. Eu não consigo gravar com a pessoa passando por lá no lugar. Vai, é o costume. Rapaziada, que tipo, não adianta nada, tá ligado? Tipo, vocês está assistindo o vídeo, mas não deixar o like, rapaziada, que motiva nós trazer o vídeo pra vocês, é um like, porque, tipo, a gente não tá ganhando, tipo, não ganha nada com o YouTube, tá ligado? A gente só traz o vídeo pra vocês por, tipo, por diversão, tá ligado? E por, tipo, ter o, vocês por assistir, porque se não fosse vocês assistindo, ninguém ia trazer o vídeo pra vocês, você ia trazer o vídeo pra eles. Aí, quando a gente vai ver lá o vídeo, lá tem 100 likes, igual chegou o vídeo do Motovlog, a gente fica contente, dá vontade de gravar de novo. Agora vai lá ver, tem 10 likes, não dá tipo, pra fazer mais. É, tipo, você não tem, tipo, animação pra gravar, tá ligado, os vídeos. Agora que nem aqui, tipo, nós viu o vídeo lá, 107 likes do Motovlog, mano. Ô, nós ficou mó felizão, tá ligado? Nossa, só, tipo, só alegria, tá ligado? Coração então, vai a mil. É, coração vai a mil, mano, você é louco. Então, rapaziada, vamos deixando um like aqui, vamos deixando um comentário. Tipo, a gente também quer que vocês deixem comentários, sugestões de vídeos, tá ligado? Então, tipo, comenta aqui abaixo, deixa o like. Eu sei que, tipo, esse vídeo tá demorando pra, tipo, começar, mas faz favor pra nós aí, beleza? Então, bora aqui pro primeiro vídeo reagindo aos tombos de bike. Falou. Rapaziada, então vamos aqui pro vídeo aqui, né, rapaziada? Portal Wheeling. A gente vai estar usando esse vídeo pra poder trazer pra vocês aí, beleza? Então, segura aí o vídeo sobre tombos de bike. Ó o molequinho no grau. No grau? No grau? Nossa senhora, se liga, mano. Você é louco, mano. Essa doeu, velho. Essa doeu, mano. Pelo amor de Deus, parça do céu. Ó o cara. Não. Nossa senhora. Os caras manjam demais, mano. Você é louco. Você viu o cara em pé? Ó, o cara cruzou a perna, mano. O cara depois ele só caiu porque cruzou a perna. A bike andando ali, a bike do capiroto. Nossa. A bike você andou sozinho. Tava construída. É quase conseguiu. Nossa, velho. Ó, a bike ficou. Tô vendo. Bem alinhado. Nossa, ele deve ter subido a porta. Ah, pegou mais. Foi nas costas. Nas costas, achei que já foi do rabo. Eu acho que pegou o saco aí. Mata o Malaquias. Aí vai que dá mais. Pode ir devagarzinho, vai. Vai, vai, tá bom, vai. Aí, vai. Ó. Cara, tem que aproveitar que tá rodando bastante já. Ó, tudo certo.
Escreveu o delinho. Nossa, o cara é bom, gente. Manjado. Ah, mesmo os caídos, não são ruins. Não. Não faz nada de tudo. Mas se tivesse fazendo isso ali. Uns 5 meses pra. É, 5 meses só pra arrumar a perna. A cacetada no rabo. Os caras mesmo errando, um dos caras é bom, mano. Já vou enviar pro Woods. Já vou enviar pro Woods. Olha o cara manjando, quer ver cair, mano? O cara até que andou bem. O cara foi fazer frescura. Que barrigada, então. Mano, você estourou, sério. O Willian faz dois, eu acho. Se não machucou, tá bom, né? Estourou no chão, né? Então, rapaziada, esse foi o videozão aí. Reagindo aos tombos de bike, rapaziada. Se vocês quiserem, tipo, outros vídeos assim, já sabe, vai deixando aqui nos comentários pra gente estar trazendo vídeozão pra vocês aí. Chave do rolê, tá ligado? Então, rapaziada, se vocês quiserem o Eu Nunca, que eu falei no antigo... Não. Falou no vídeo passado. Eu falei no vídeo passado, se vocês quiserem o Eu Nunca, rapaziada, com uma convidada especial ou convidado, tá ligado? Deixa aqui nos comentários aqui e também bate muito like, arrebenta o dedo no like nesse vídeo aqui, beleza? Então, esse foi o vídeozão, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, vai deixando o like. Passa nas redes sociais, minha aqui, dos meus primos, que tá aqui na descrição do vídeo, beleza? Passa no canal do Maico Aragão Filmes lá também, que ajuda nós, grandão, beleza? É nóis, valeu e até o próximo vídeo. My body aches to be satisfied.